Esse é o segundo supermercado que o Edmar foi para comprar batatas. Pagou R$ 5,89 no quilo. No outro, saía quase R$ 10. Ele diz que de uns anos para cá, as coisas estão ficando cada vez mais caras. Eu procuro comprar só quando realmente está barato, né? Você tem que procurar. Quando está caro, não compro. A batata é um dos alimentos que puxou a alta do IPCA em Goiânia. Índice de preços ao consumidor anunciado pelo IBGE subiu 0,36% em março, quarta maior alta do país. Isso junto do leite, arroz, feijão, cenoura, cebola e laranja. A qualidade desse baixou muito e o preço, para essa qualidade daí, está muito caro. Neste supermercado é dia de promoção de frutas e verduras. Apesar dos preços estarem mais em conta do que no restante da semana, quem compra diz que não percebe uma grande redução, isso falando dos produtos no geral, diante do que é apontado pelo índice de preços ao consumidor. E aqui a gente tem um exemplo. Na promoção, o tomate custa quase R$ 10,00 o quilo. É uma promoção que reflete um pouquinho, né? Um pouquinho abaixo, mas está muito alto em relação ao ano anterior, inclusive. Esse economista diz que é preciso observar outros índices que fazem uma medição mais ampla de preços para explicar a redução do poder de compra do consumidor. Quando eu pego, por exemplo, o IGPM de 2021 para cá, nos últimos 3, 4 anos, ele sofreu uma alteração de quase 50%. Então, eu particularmente, apesar do IPCA de fato ser a inflação oficial, quando eu pego o IGPM, realmente eu tenho um aumento muito mais que substancial nos níveis gerais de preço, que é o preço do produtor, o preço da indústria, o preço dos insumos, o preço da construção civil. Então, o reflexo realmente para o trabalhador é que a gente observa uma perda do poder de compra. Apesar do aumento do salário mínimo, a gente está comprando menos realmente. Apesar do aumento do IPCA em Goiânia, o IBGE considera o menor índice para o mês de março desde 2020. Mas o consumidor, de novo, não sente isso. Segundo o Ademar, a conta do supermercado só reduz se levar menos coisas. O que chama atenção é que mês a mês vem caindo o índice e os preços aumentando. Nós temos como exemplo o tomate, a batata inglesa, o alho. Sem falar no básico, arroz e feijão. Essa alta de preços, principalmente de comida, disparou depois da pandemia. E ainda tem os resultados dos efeitos climáticos, sol em excesso, chuva demais. Será que é possível voltar ao que era antes? Infelizmente, de 2 anos para cá, nós tivemos aumento dos níveis de impostos. Então, nós tivemos recentemente aqui no estado de Goiás um aumento do ICMS de 17 para 19, e tivemos um forte aumento dos níveis de impostos aos combustíveis, PIS, COFINS e ICMS. Isso é um efeito cadeia. Para melhorar o salário, tem que realmente a economia estar mais aquecida, aumentar o nível da atividade, as empresas investirem mais. E o que a gente observa hoje, infelizmente, é um nível de confiança um pouco baixo dos empresários. Então, para mim, aumentar realmente os salários, isso vai naquela relação de oferta e demanda. Mais produção, mais investimentos, melhora os níveis de emprego.